Inicialmente, apresento minhas saudações em nome do Juiz Auxiliar da Corregedoria Nacional de Justiça, desembargador Fábio Shoa, e também cumprimentando o desembargador Márcio Antônio Boscaro, através dos quais eu cumprimento toda a equipe do Conselho Nacional de Justiça, magistrados, magistradas, servidores e servidoras que estarão conosco nos próximos dias, participando desta correição no primeiro e segundo grau do Poder Judiciário. Aqui quero destacar que deixo à disposição toda a equipe do Tribunal de Justiça do Estado, para qualquer auxílio que precisarem, bem como nossas estruturas, dados, estatísticas e todas as informações necessárias ao bom andamento da correição que ora se inicia. Dizemos que é um prazer enorme recebê-los aqui e essas visitas são importantes para que muitas das informações que são colhidas e aprendidas em outras visitas possam ser também compartilhadas para que nós possamos desenvolver cada vez mais um melhor serviço aos jurisdicionados. Com a palavra, o desembargador Fábio. Excelentíssimo senhor presidente, Amílcar Maia, queria dizer que é um prazer para mim estar aqui nesta sessão de abertura da visita do CNJ neste tribunal e, em nome de Vossa Excelência, saúdo todos os demais desembargadores e magistrados presentes. Excelentíssimo senhor presidente da seccional da Ordem dos Advogados, doutor Aldo Medeiros. Eu devo dizer que são nessas inspeções ordinárias que o CNJ tem um contato próximo e pessoal com todos os tribunais do país. É a única oportunidade que os tribunais têm como se aproximar pessoalmente do CNJ. Fora disso, tratamos apenas de papéis ao longo de nossas atividades. Portanto, essas visitas, na minha forma de ver, são muito importantes, porque não apenas é uma oportunidade de confraternização e aproximação com os tribunais, mas também uma troca de experiências e de buscar a excelência na prestação jurisdicional, que é o objetivo de todos nós, do CNJ e dos tribunais do país. Todos tendem e querem fazer uma melhor prestação jurisdicional. Às vezes, há entraves que limitam ou dificultam isso. E aí é justamente onde pode entrar o CNJ para catalisar e para otimizar essas práticas. Ao mesmo tempo em que, vendo a realidade dos mais diversos estados, muitas vezes uma prática adotada em determinado estado pode ser levada e difundida em outros estados da federação. E isso não raras vezes acontece. De modo que é muito interessante, é muito importante esse contato do CNJ com todos. E é exatamente por isso que fazemos duas sessões, uma de abertura e outra de encerramento. E sempre o ministro vai estar presente numa delas, justamente pela importância e a necessidade desse entrosamento. Porque o CNJ precisa também dos tribunais para desenvolver com maestria a sua missão. O CNJ é um órgão em Brasília e não tem uma capilaridade que possa interagir com o Brasil todo, se não for através da parceria com os estados. E isso é muito importante. E nós vimos nessas inspeções justamente procurar práticas boas, tentar otimizar algumas outras práticas que podem não estar sendo da melhor forma adotadas, e é essa a nossa missão, a nossa função. Eu agradeço a todos, estamos à disposição
de hoje até quarta-feira, às 5 horas, para atender qualquer pessoa, sejam magistrados, promotores, advogados, ou mesmo qualquer do povo que queira ter uma interação conosco, estamos à disposição para atendê-los da melhor forma possível. Eu agradeço a presença de todos, ao mesmo tempo, então, que eu declaro aberta a inspeção no Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte. Muito obrigado. Indago se algum colega quer fazer alguma consideração. Doutor Aldo. Registrar a presença da doutora Elaine Cardoso, nossa Procuradora-Geral de Justiça do Estado, já encontra-se presente. Gostaria de fazer alguma colocação, doutora Elaine? Meu bom dia a todas e a todos. O Ministério Público vem aqui reforçar a importância dessa atuação com uma boa interlocução entre todos os integrantes do sistema de justiça. Nós sabemos que nossa sociedade passa por várias transformações e essas transformações, inclusive tecnológicas, elas impactam fortemente nos serviços que são prestados à sociedade e é muito importante que haja, de fato, uma interlocução aberta, eficiente entre esses órgãos, porque uma melhoria que aconteça no âmbito do judiciário, sem que ela possa ser acompanhada no âmbito da advocacia, no âmbito do Ministério Público, ela realmente não se mostra robusta o suficiente para garantir a resposta que o jurisdicionado precisa e deseja. Então, venho apenas também dizer que o Ministério Público do Rio Grande do Norte tem tido uma excelente interlocução com o Poder Judiciário, que se mostra sempre aberto para essa comunicação e que, especialmente nas dificuldades que nós já tivemos muitas no que diz respeito à interoperabilidade com o PJE, isso vem também tendo avanços, embora os desafios eles sejam constantes. Então, é pedir também essa sensibilidade no que diz respeito ao acompanhamento das atividades jurisdicionais no âmbito do CNJ e das orientações, para que as medidas ou as providências que eventualmente sejam
desencadeadas, elas também possam ser bem executadas e discutidas com os outros órgãos do sistema de justiça, porque o jurisdicionado, de fato, ele precisa dessa atuação integrada, né, para que a resposta seja eficiente, célere, como tenho certeza que todos nós desejamos. Muito obrigada e eu desejo um excelente trabalho a todos. Algum colega mais alguma colocação? Então, já... Presidente. Pois não. Pela ordem. Cláudio Santos. Cumprimentando Vossa Excelência na abertura dos trabalhos da equipe CNJ, bem como o desembargador Fábio Montenegro, de família aqui também, Montenegro aqui do Rio Grande do Norte, eu gostaria de dizer da oportunidade de que possamos, com a ajuda do CNJ, aprimorar os nossos trabalhos. Sempre que o CNJ tem vindo aqui, e tem vindo aqui muitas vezes, nós, sem dúvida, evoluímos no nosso trabalho. Quero adiantadamente dizer aos desembargadores, juízes e funcionários do CNJ que este tribunal tem evoluído muito, principalmente no sentido de atender as pessoas, ao público, aos advogados, aos promotores de justiça. Nenhuma pessoa chega neste tribunal, no gabinete de qualquer desembargador, e não é recebida imediatamente, ouvida pessoalmente, por WhatsApp, por telefone. Essa é a nossa prática e a nossa cultura. Desejo um bom trabalho. No que cabe ao meu gabinete, estou plenamente à disposição e espero que nós possamos, ao final deste período de 3 dias, breve período, possamos ainda mais aprimorar o nosso trabalho. Era o meu registro pessoal. Muito obrigado. Registrar a presença do Defensor Público-Geral do Estado, Dr. Cristiano Gadelha, e já estando aqui declarada aberta os trabalhos pelo desembargador Fábio Shoa, não havendo mais nenhuma manifestação dos colegas sobre pronunciamento, reafirmo aqui toda a disposição do Poder Judiciário em prestar todo o auxílio necessário e desejo um excelente trabalho para os senhores e reafirmar que sejam muito bem-vindos às terras potiguares. E assim sendo, vamos prosseguir os nossos trabalhos. Obrigado a todos.